Chegou aí agora, né? Já se inscreve no canal, deixe seu like, né? Se gostou do vídeo, né? Se não gostou, você que sabe o que é. Que deseja, né? Deixar 40 aqui. É, agora vamos voltar aqui. E o que eu vou fazer, né? A gente vai passar carona. Coisa então, né? O que eu vou fazer? Eu vou pegar esse trator aqui, né? E vou ir lá na fazenda, né? Primeiro eu vou desengatar aqui esse trator aqui. Deixa eu lembrar o que tinha aqui. Né? Vamos lá, né? Vai ter que dar partida. Escolhendo a nossa loja. Bom, é, deixa eu dar uma olhada se eu não tenho. É, não tem a planta dele aqui, galera. Ou está comprando um aqui mesmo. Vamos dar uma olhada aqui que a gente tem, né? Pra gente estar iniciando. É, galera, vamos ter que iniciar com esta aqui mesmo, né? Porque
plantas pequenas, só tem as plantadeiras aqui e elas são muito grandes, né? É, deixa eu ver. É, não tem não. Mais pequena. É super grande e o trator não ia aguentar puxar. Mas vamos lá. Pra gente tá. O lugar é. Qual que é o lugar? O lugar é esse aqui mesmo. De 5 metros. Esse aqui é 5 metros também. Ai ai ai, galera. Acho que eu vou alugar esse aqui mesmo. Vou arrendar ela aí. E. Porque a nossa planta dele tem um lugar aqui. Aqui. Acho que vou ter que arrendar um trator também, cara. É mesmo? Trator grande aqui. Deixa eu ver. Trator médio. Vamos mudar um trator médio. Se a gente ia alugar um trator muito grande, aí não vai. Nosso dinheiro que a gente tem não vai dar conta. Mas a gente tem bastante dinheiro. Mas eu vou. Acho que eu vou alugar esse gabinadão aqui, né? Vamos configurar ele. Eu acho que vai dar. Vamos o filme. Vamos deixar sem isso, filme. Design do padrão. Deixar um direto ali, suporte de peso, colocar um contrapeso nele, né? Colocar um peso aqui, padrão, cano escape padrão, motor. E aí, galera, acho que calculadores, pesos. É, galera, vamos arrendar assim mesmo e vamos plantar lá na nossa lavoura.